Cara, então pega essa reflexão. Se não existe vida fora da Terra, o resto do universo é desperdício de espaço. Se não existe vida fora do universo, é desperdício de espaço. Já vai chegar. Ela tá roubando. Eu trabalhei. Que TP? Que TP? Eu tô trabalhando. Dinheiro. Mesmo assim, eu passei esse PN, capa vermelha, essa pela beleza. É. Na reta. Café. A matéria. Passei na rela. Vum. Não vou casar com ela. Vum. Matemático, mas meu. Ela tá me escondendo. Eu tava na esquina do pé. Mas não, mano. Quero muito essa pedrada, mano. Beat, rap, pesado. Não, me dá um beat tipo central si. It's more open-minded, which is only a small part in London. Nossa, and the rest is not like feat that. Com esse cara. Everybody's closed-minded. Cara? And you're right, they don't outside of the box. You're... Oh! Just you need some gas on. Caralho. Opa. Amassou, valeu, rapaziada. Dropa. Gostou, né? Mesmo assim, eu passei na BMW vermelha, essa acelera. Brum. Toma aí, ó, 63 mil pra comunidade. Só do meu roubo de ammunition ontem, valeu? 18 facas na mão. Quanto é muito, valeu, vou canetar aqui. Sexta-feira. Dia de perigo. Tô de boa, já liguei pros amigos. Sexta-feira. Dia de perigo.
chamei os amigos. Que hoje. Ha! Que hoje. Mano, que hoje. Tá entendendo como que entra no beat, mano? Caralho. O cara entra no beat mesmo, velho. Ham! Nossa, tem que colocar essas paradas, né? Que hoje. Já liguei com os amigos. Sexta-feira é dia de perigo. Ham! Sempre alinhado. Não estou com meu cabelo ajeitado. Mas eu não ligo. Tô com... Oi. E aí, Thay? E aí, chefe? Mesmo assim, eu passeio na... Mano, sexta-feira em roleplay vai ter o que pra fazer, bicho? BDL. Boa noite, pessoal. Boa noite. Nossa, mano, que voz de desanimado, rapaziada. O que tá pegando, velho? Boa noite, chefe. E aí, como é que você tá? Tá pegando? O que tá pegando é que só de falou alta sua aqui já, mano. É, tem que sair agora. Oxi. Tenta essa parada aí, mano. Que parada, pessoal? Que parada? Pessoal, já abre o pico aí, mano. Fala aí, ô. O bagulho é o seguinte, mano. Acorda aí. Chega devagar, chega devagar aí, Toti. Chega devagar. Na rádio, qual que é a fita? Chega devagar aí, Toti. Chega muito devagar, quer dizer, não, chega não, pode chegar bem se você quiser, chefe, boa noite. Não, pelo amor de Deus, tem 12 horas que você tá aí, ô, Toti, você tem que respeitar mais aí, cara. Não pode é, fazer louco, tipo de coisa, não. Já bati a meta de 3 semanas, ô, chefe. E eu que amassei no Amunation ontem e deixei 70 mil no banco do caixa aí. Como é? Ela até falou que era pra banca dela, isso é verdade, é pro caixa. Oi? Pelo amor de Deus, carreguei a Thay. Você deu pra meta dela, e ele deu pra minha meta, mentira. Foi de bom coração, não foi não, chefe? Foi pro caixa da firma, não foi? Foi essa pra não. Minha meta, ele deixou não. Mesmo assim, eu passei na BMW. Olha aqui, mano, eu não recebo não uma deixa mensagem. Não deixa de ser caixa, né, se não fosse da minha meta. Grande ponto. Se não precisar de mim agora, você vai engadar nossa, com a minha o moto? Ninja fica gritando o dia inteiro pra cima e pra baixo. Era pra fazer corrida? Ainda mais quando eu comprei a moto nova aqui, a 1200. Comprou zero. não comprou. Vou botar ela escorada no tanque. Se eu tiver com mulher na minha moto, eu e o John vai atrás de você buscar a moto. Ô, e aí, dona, qual que é a fita? Oi, moço. Qual que é a moto? A garupa não tá fazendo corrida, Toninho. Mano, eu não sei, viu? Não, tem que ter boa, né? Aí, mano. Ele com não um tem, tá com muita experiência de safado. Sextou, né? Todo mundo tapado. Sextou, né? Sextou é diferente. E aí, magrinho? Sumiu, irmão? O que tá pegando? Trabalho, né, mano? Tá ligado? E agora tá fazendo o quê? Nada. Pode crer. Pode crer. Uma confusão aí, mano. Vamos arrumar uma confusão. Ô, meu sonho, viu? Meter umas balas aí, pá. É, moço, você tem uma lockpick pra me prestar? Ô, madame, tô que vendendo, isso, tu tá pagando doida. Quanto? Eu não tenho nenhum celular. Se eu te falar que tem eu tenho dinheiro? Exatamente... Não, desculpa, sou pobre. Tem só uma lockpick e um sonho, então, no caso. Sim. Eu não tenho, tem só uma lanterna. Eu acho que nem um sonho eu tenho. Tipo assim, eu só tenho um sonho pra ir no médico, tá ligado? Não, eu te levo lá no médico lá, Não, não precisa, tá de boa. Tem certeza? Ainda tá de boa. Tá muito bom pra ser verdade, viu? Por quê? Ô, madame, vou te falar, essa sexta-feira aqui não tem nada pra fazer, tá me entendendo? Se você falasse que era pra te levar lá no norte, eu levava. Mano, tipo assim, a gente tá um sopro as duas, tá ligado? Daí a gente tá torcendo pra encontrar. Mola demais, até o santo desconfio. Eu já ouvi essa conversa antes, Última vez que falaram que ia me levar pro médico, apareci no hospital do nada, eu não entendi por quê. Levaram que, então, tá né? Levaram. Só que eu tava fala o seguinte, então. Eu levo tu e depois levo tu, que aí tu não desconfia, pô. Já que as duas precisam. Então você vai na frente. Primeiro, depois fim, né? Ô, moça, mas me fala uma coisa. Por que numa sexta-feira eu ia vir numa praça e ia pegar duas pessoas que estão querendo ir pro hospital e ia tentar matar elas? Não, peraí. Eu disse que eu queria ir no hospital, eu não falei isso. Ela falou. Eu não falei isso. Não, ela que disse. Mas, é... Caraca. Moça, não confia não, moça. Ninja. Moça, ah, vai confiar tipo ou não? Tipo assim, ela me falou que tava um sopro. Aí se ela aparecer viva... Não, peraí, foi você que falou que tava um sopro. Tu também.
Não, eu falei que eu tava ruim. Tá bom, pessoal. Desculpa aí, qualquer coisa é só falar então. Não, não foi nada. Não, vamos lá, a briga das irmãs aí, irmão. Não, tá tranquilo, tá tranquilo. Isso aí é foda. Como que é, ô magrinho? Ô, moço. Fala aí, madame. Moço, então é o seguinte, tipo assim, eu acho... Na verdade, tem dois avisos pra te dar. Eita. Tá. Primeiro começa aviso, pelo segundo, tá ligado? Começa pelo segundo. Tá, pelo segundo. Pera, pera. O segundo aviso é o seguinte, vai ter uma festa aí, tá entendendo? Não vá nessa festa porque vai acontecer uma catástrofe. Uhum. E o primeiro aviso é o seguinte, eu tô precisando de um celular, véi. Quer que eu te levo lá pra você comprar? Não, não, obrigada, véi. Desiste, pode seguir teu caminho, doido. Pode seguir teu caminho, pessoal, véi. Como é que vou você nada, tá? Véi. Fala, meu camarada, qual que é a boa? Rapaz, tá bom o seguinte. Ah, nem eu sei. Pode crer. Sextou, né? Tá na rádio, hein? Caralho, já é, já é. Duro, ah, deixa eu te falar, mulher. Cara, então, não vai nessa festa. Então já é. Ai, ai, o que é isso? Não adianta reclamar não, Tsuki. Não adianta não. Não adianta. É só aceitar. Você acha que eu vou ficar brigando? Contra que batida? Você tem que brigar, você tem que brigar. Sexta-feira tá muito parada. Então você quer brigar comigo? Não, tô fora, obrigado. Ô, seu chefe tá lá ou não? Não, só amanhã. Ai, mano, tá foda, viu, velho? E aí, como o é que a gente fica? O que você tá precisando? Ué, tô precisando de alguma coisa, né, pra fazer. Concordo. Também tá à toa aí, é? Tô. Ô, meu camarada, tem como você descer do meu carro, pelo amor de Deus, que eu nem te conheço? Valeu. Mano. Tá foda, velho. É. Acho que ele tá afim de você, se pá. Cara, louco, mano. Ô, você tava fazendo o quê? Eu? Vamos fazer alguma coisa. O quê? Não sei, velho. Tá, me busca ali na garagem. Mas tipo o quê? Ah, não sei. Você que fala. Pera aí, porque eu tenho a pedra... Opa! O que que tem tá pra fazer? Então... Não sei também. Tô igual você. Você tava andando à toa? Tava resolvendo negócios, tretas, matando pessoas. Você tava matando gente? Então seu carro tá fitado. Por quê? Ué, você matou não, gente? Não, já foi, ninguém sabe. Não deixei rastros. Cara, dá pra... Deixa eu ver se eu consigo roubar uma lock... Uma ammunition, bora roubar uma ammunition? Bora. Deixa eu ver se eu consigo, que aí você nem precisa de... É, vamos lá, deixa seu carro lá. Chamou o magro não tá aí. Pega a arma primeiro. Não pode, ela é de outra fac. Pode sim. Você tá armada? Tô. Eu tô com tech. Pode? Pode, né? Não, acho que... Não sei. Ó, galera, pode fazer a munition com tech? Pode fazer a munition com tech? Mano. Não, né? É burro, alguém tem é PD burro aí? É burro. Você, ô filho da puta. É burro? Filho da puta. Alô? Alô, quem é? É o Levi? Não, não. Você me ligou. É aqui quem tá falando é o Padre Marcelo Rossi. É, calma aí também, né, cara? Agressividade, pô. Ô, né, vai fazer uma fita aqui pro Gabriel lá de ontem, tá ligado? Uhum. Se você PT quiser encostar, que você não tava na rádio e não falou nada, tá ligado? Pera, mas você vai meio que dá um... É uma missão que ele passou pra gente, tá ligado? Se você quiser vir, ou se você quiser ficar, não sei o que você tá fazendo.
Tá eu e a Tsuki aqui dando rolê. Ah, vou puxar o bandeja. Se você quiser continuar seu rolê, tudo bem, tá ligado? Mas se quiser vir, a gente tá aqui. Tá, onde que é? É, ainda não passou lá aqui não, tá ligado? Quando eles passarem, eu te ligo então, fechou? Tá, explica onde vocês estão? A gente vai seguir na mansão. Tá, o pessoal tá indo no hospital, reparar o carro, essas coisas. Quem que vai passar a parada? O Caveira de ontem, pô. Caveira de ontem? Ah, que nós foi lá na casa dele. Tá, top, fechou. Se você quiser ficar na sua brisa aí, também acho que não tem problema, tá ligado? Que não vai ser um bagulho tão pesado assim. Eu acho, né? Não, mas... suave. Você vai me falando na hora que rolar aí. Ah, eu te mando logo que você chega, então. Não, só não vem com ela, né, mano? Que é um bagulho mais entre nós. E aí, você descobriu esse ideal, não? Não, tem que ser PT. Tem que trocar com os meninos. Onde que eles estão? Nós vamos lá. Onde é que você está, galera? Pra mim aí. Ah, estão aqui perto. Marquei no pé. É um Gerash? Estão na praça. O que eles estão fazendo aqui? Esse louco tá matando alguém aqui. Meu. Ah. Cláudio, caralho. Vai. Caralho. Ai, meu Deus. Ai, não. O que aconteceu? O que aconteceu, pessoal? O Cláudio morreu. Ele morreu. Como que ele morreu, velho? Calma, pessoal, calma. Ele tudo tem... Como que ele foi atropelado aqui dentro da garagem? Vem cá, mecânico! Mecânico! Ele falou! Mecânico! Ele o quê? Mecânico? Não tô entendendo. Ele é mecânico? Quem que matou ele, galera? Meu Deus, mano. Como que o mecânico matou ele, velho? O mecânico atropelou ele. Como que ele morreu com o mecânico? Como que o mecânico atropelou ele aqui dentro, velho? O guincho! O guincho! Nossa, que burro, velho. O médico aceitou. Ô, mãe, vem aqui. Oi, filho. Ai, meu Deus. Ixi, acabou de morrer, o cara tá perguntando. Ai, ai. Ai, ai, cara. E aí, rapaziada, qual que é a boa de hoje, velho? Vocês estão, né? Qual que é a fita quebrada? Do loirinho. Fala aí, Inês. Ô, qual que é o seu nome? Ô, você tá querendo namorar minha mãe? Mentira. Cara, a gente acabou de se encontrar ali, cara. Ela tava matando filho, gente. Todo tava cara com que eu conversar agora quer dizer que eu tenho algo. Como assim? Você conversa com muito cara? Eu tenho ciúmes? É, ela conversa com bastante cara. Todo cara que eu converso, ele cisma. É, pô, mas tipo assim. Depende. Você tá possessivo. Negativo. É. Negativo, não tô possessivo. Tô querendo zelar pelo seu coração, entendeu? Pra ele não ser quebrado, pra ele não ser machucado. Você tá entendendo? Tô. É, não é. Deu certo aí, gostei desse testamento aí, foi legal. Oh, é. Troca aí comigo. Mas aí você vai levar ela pra sair agora? Não, a gente tava ali à toa e ela foi e falou que tava à toa, falei que tava à toa também, ela foi e me chamou pra sair. Aí eu fui, falei, ah não, então nossa, bora. Você é dessa, você chamou ele pra sair, ô mãe? Não, então tá bom. Alguma coisa, pô. Toda bobinha, você né? Você chamou ele pra sair. Toda sapeca. Entendi. Não foi pra sair, foi pra toda sair. Toda maluquinha do Mano Loirinho, toda né? Sapeca no Mano toda Loirinho. Malucona no Mano Loiros, beleza? Você tá dizendo que o Loirinho aqui tá mentindo? Qual é o seu nome, do Loirinho? Pode me chamar de Levi aí, meu patrão. E o seu? Eita, então, porra. Quer dizer? Fala, mexicas. Opa, fala comigo, chefe. Ajuda o maninho aí. Espera lá. Ui, vamos. Será que o Claudio vai sobreviver? Espero que não. O nome dele é Claudio? Pra ele. É. Tem um remédio aí, sim. Vai pro reto, só regresso pra vida dele. Vamos levantando, vamos levantando. Claudio? Você tá bem, Claudio? É, Tsuki, 28. Caralho. Ai, que alívio, caralho. Cara. Ô, meu chefe, aconteceu aqui, mano? Aham. Eu pensei que a gente ia morrer junto com você. Cara achando na minha cara, mano. Uma pomadinha só. Ah, qual que é essa cor? Pena, hein. Pomadinha, vem pra o quê, mano? É uma pomadinha. Leve aqui, ó. Nossa, pessoal, vou te falar, viu, velho? Sexta-feira é sexta-feira, né, mano? Eita, baixou por quê, cara? Sextou, né? Sextou. Sexta-feira, sexta-feira. Sexta-feira, aquelas coisas. Ô, supervisão, me dá. Ô, foi mal. Não foi mal, não, mano. Nós vamos ter que trocar um soco, sincero. Pode ir pra então. Ô, calma aí.
na sincera aqui. Na sincera. Na sincera então. Na sincera. Vem, então. Por que ele tá brigando? É na sincera. Sincera, na sincera ali. É na sincera. Beleza, porque você tá brigando com o loirinho. É na sincera, não adianta encarar muito não. Eu tô na sincera. Vem, caralho. Eu tô na sincera. Esquiva, Menezes, caralho. Eu tô na sincera. Então já vai tomando. Caralho, caralho. Ih, caralho. Toma. Caralho, você tá comendo o loirinho, caralho. Não, não, sem briga, sem briga. Afasta, caralho. Ele é bom, ele é bom. Me deixa com ele, deixa eu com ele. Vem, loirinho. Ai, caralho. Vai pra dentro, caralho. Porra, é essa, mano? Tá me derrubando. E aí, caralho? Caralho. Acertei mais um nele. Vem, caralho, vem. Vem pra você ver. Vem, caralho. É só box. Ele tá de perto. Beleza, beleza. Já vi que você tá querendo brigar com todo mundo, né? Essa aqui é a sua vibe, beleza. Peraí, peraí, o médico, mano. Eu preciso... Não, não, não. Cadê o médico? Eu acho que já foi embora, viu? Caralho, o médico foi embora, mano. É. Nossa, mano. Minha e dele. Isso é um atrasalado, hein, Levi? Eu ia pegar tratamento. Vou ligar pra ele agora. Nossa, não vai ligar, não. Não vai ligar, não. Também. Não vai ligar, não. Entendi, viu, ela flash. Papo reto. Por que você tá me chamando pelo meu nome? Entendi, não. Entendi. Ô, Taldo, o que que tá rolando? Ei, ô, Leonardo, né, o cara... Mano, não é possível. Você tá funcionando com essa flor da pele ou já deu, já parou? Ah, mano, sei lá, acho que é melhor a gente relevar isso aí. Vai acabar saindo meio prejudicado. Eu sou com o pé esquerdo, tá ligado, Levi? É, vamos conversar, ó. Aperta a mão do outro aí. Pede desculpa um pro outro. Foi mal aí, velho, foi mal. Não, foi mal. Não, foi eu. Isso, não, isso. Depois que eu comecei a sentar soco lá, eu vi que você tava ficando chateado, deixei pra ir. Nossa, eu tenho que mamar, hein? Você não sabe tanto... O Taldo falou que você quer matar ele, é real isso? Que mentira, eu não falei isso. Você não sabe ele tanto que eu fiquei triste. Não, também, foi mal aí, velho. Vai acontecer mais não, valeu? Mas por que não, beleza, então. Você não falei que foi. Mas da próxima, se... Pra quem contou ele? Você? Vai dar bom pra você. Tá, fechou. Eu vi que você é meio ruimzinho aí. É, vamos na próxima marcar isso aí direito. Deixa meu bem ficar com o loirinho aí, ô Menezes. Vamos embora. É, vai lá, ô madrinha. Tchau. Valeu, hein. Tchau, vamos embora, vamos embora. Já tô estressado. Oh, vou ter que ir no hospital ali rapidão, hein. Ô, cuida da minha mãe, ô do Levi. Ô, lógico. Deixa comigo. Se ela aparecer tá machucado, tu tá fudido. Lógico que eu vou tá. Ué, mas... Ô, oh, nós vamos em... Ah, tem que ir no hospital, né? É, você tem que ficar bem. Ô, sua família tem quantas pessoas? É... Deixa eu ver... 13. Oi. 13 pessoas, bicho. Puta que pariu. SBT agora? Nossa, SBT agora, a gente, mano, tá em 13. Não, sua família é família ou sua família, tipo, a família? Ah, não sei. Pera, você tá perguntando de quê? Sua família é de pessoas. Ah. Não tô, cara. E aí, pessoal? Oi, galera. E aí? Corrida, guarda a arma na garagem pra ficar mais rápido pra pegar. Sei lá, porque dá um jeito de ser rápido. E aí, magrinho? Fechou? Tá me seguindo. Caralho, tô com o celular aí, galera. Eu tenho aqui. Eu tô com arma, velho. Pouquinho cheio. Cuidado aí, galera, tá cheio. É, galera, afasta aí, pelo amor de Deus. E aí, Todinho? E aí, ô Levi? Vai dar tudo certo, irmão. Pra você também, mano. Ô, cachumba. Ô, cachumba. Tem algum doutor aí que pode me atender? Não trabalho aqui não, Todinho. Mas eu acho que lá na direita lá tem um atendendo lá, ó. Acho que vai dar tudo certo aí, irmão. O que que você passou aí? O que aconteceu? Sofri um acidente. Me derrubaram, eu tava de moto. Nossa, de moto é foda, mano. E aí, doutor? Cheguei primeiro aqui, pai. Doutor! Aqui, ó. Doutor, aqui na sua direita.
É, o meu nome é Miquel, eu tenho 19 anos. Olha aí, ó. Olha isso, né? Cadê, doutor? Ei, doutora? Doutor? Doctor! Será que você consegue atender quem tava aqui há uma hora já? Obrigado, doutor. Só um pouquinho agora, que ela tá me como assim? Aquele ali já desde 6 horas da tarde, velho. Calça preta, camisa preta e boné preto, vai pagar o meu. Nossa! Que isso, mano? Bateu na mulher, velho! Nossa, que coisa ridícula, hein? Que coisa feia! Ainda não, chefe. Meu nome é Levi, tem 22 anos. Pera aí. Levi, 22 anos, tem alergia a algum medicamento? Alergia a nada. Nada? Nada, só a dorzinha de cabeça de todo dia, né? Aí é como. Valeu, hein, doutor, Deus abençoe. E aí, como é que aí tá fica, as coisas, beleza? Fica 400, meu amigo, que aí eu, que ele me cai aí, pediu pra você pagar o meu também. Seu nome é verdade. Ai, ai, Ocri Cocri de Albuquerque, 18 anos. Rick bem novinho. Ocri, nossa, você me quebra, meu. Tá sentindo o quê? Ai, eu tô com uma dor muito grande no quadril aqui, doutora. Ah, entendi. Tem alergia com medicamento? Tenho alergia de medicamento oral. Ô, doutora, ah, recebeu aí, tchê? Recebi. Meu amigo? Recebi. Coisa eu tô te boa. Passando aqui o remédio. Te mandei um pouquinho aí, mais tá aí, tá, doutora? Tá, mas tá, não é oral não, né? Não, não, tô aplicando aqui no coveiro, nesse exato tempo. Nossa, nem percebi, que mãos leves. É, minha mão é leve, eu tô feliz. Aham. Uhum. Mãos de anjo. Então, moço. Aí agora você, só você aguardar que já vai estar melhor, tá bom? Tudo bem, muito obrigado, viu, doutora? Toma cuidado por aí. Ou ele já pagou meu aí, ou doutor? Pode pago, deixar. Não, o cara de preto ali, ele vai pagar o meu, que tá com 10 no que peito ali. Que... Levezinho? Esse daí mesmo. Da acho tachinha, que dormiu. Né? Você pode pagar. Pra você não, é... Doutor. É, depende do remédio que você deu aí, né? Pera aí que eu vou ter que sacar lá o doutor. Será que você não deu alguma coisa pra ele não estar no sono profundo? Claro, claro, bora lá. Tem, você pode comprar um não, mas ele é de confiança, viu, doutor? Não fica me acanhado, preocupado, não. Ele realmente vai pagar o meu. Ah, beleza. Beleza, doutor? Beleza. Não fique preocupado com isso, não. Vamos aí, Toninho. Vamos aí, tô me melhorando aqui. Falta quantos por cento pra você já se sentir totalmente melhor? Assim, ué, de 0 a 10, quanto falta pra você? Ai, tá doendo. Você fala assim, tô 10. E aí, Mimi, 7. Como é que tá as coisas, beleza? E aí, Levi, e aí, Thaís, como é que tá as coisas, beleza? E aí? E aí, Levi, como é que tá as coisas? Tá beleza, e você? Pô, você já pagou o meu aí? Tô bem. Mano, não paguei ainda, você acredita, Miquel? O cara vai pagar o meu e o seu. Fase, não. Meu. Você vai pagar o meu e o seu, o cara falou. Eu falei, tá bom. Ô, doutor. Ô, tchê, obrigado. Tava preso, Miquel, você tá com essa roupa aí? Não, não, eu tô usando por esporte mesmo, é meu novo style. É meu novo estilo. Ai, mano. É meu novo estilo, eu só ando com essa roupa agora. Ô, Thaís, essa cueca aí, você comprou em qual loja? Na sua mãe. Que isso, que isso, que isso? Você sabe que minha mãe... Eu não tenho mãe, né? Você não tem mãe, não? Como assim, nossa, mano? O filho senhora. Da Tsuki. Ele vai ela pagar trabalha ele... comigo, ai, velho. Tá respondendo aí, pede o dinheiro aí, hein? Aí, doutor, deu 400. 400 o quê, doutor? Tem que pagar pros outros agora? Eu nem conheço esse miliante. Aí, daqui você não conhece, não? Tá duro, Levi? Ele tá só brincando com você, doutor. Ah, nossa, você pior que eu tô entendeu? Duro, não tem dinheiro, não. Paga aí, Thaís, pra nós, todo mundo. Pronto, ela vai pagar o meu e o dele, então, ah, fechou, doutor. Fechou. Valeu, doutor. Obrigado como pelo bom. Trabalho de sempre. Ô, Toninho, falta quantos pessoas? Vai dar certo. Não, um dia eu vou... Tu escutou ô, isso? Peraí, como assim? Olha esse óculos aí, ô Todinho, esse óculos não é da loja não, esse óculos claro que aí. É, cara. Você tá vipado, meu. Ô, Ninja, você viu que o Todinho tá vipado? Nossa, quem anda vipado é só lerdão, ô Todinho. Porque você, só porque você ih, deu um peixe nela e pegou na bunda dela, você acha que como você... Como assim, cara? Foi mal aí, ô Miquel. Vai acontecer de novo, o não. O Genuário. A gravidade derrubou ela. Foi o Genuário. A gravidade. Para, Thaís! Tela. Alguém vai vir aqui no meu carro? Ô, e aí, ô Mimi? Não, fala aí, ô Genuário. Mano, que isso? Tá revoltado? Tô. O carro é meu aqui, eu fico logo com raiva porque não tem jeito perto. E aí, Thaís, tá bem? Cara, cadê o esse carro seu é o novo, Miquel? Você tinha falado? Não, o cara tá falando que eu tô xingando ele, carro roxo. Eu não xinguei você, moço. Não é você, Miquel. Mas eu também não vou sair com um mentiroso na rádio, seu pau no cu. Não. Como é que é as ideias? Caraca, nossa família tá brigando.
Vamos botar nossa família pra brigar. Ah, já vai começar por você aqui me fazendo de refém, certeza. Opa, gostei da ideia. Não, não é ideia não. Não é ideia não, Levi. Rapaziada, já sei quem que é essa família que tá tretando aí. Já tô com a 02 aqui no carro, nós vamos levar pras ideias. Fudeu. Numa dessa aí, sabe quem que tomou um tiro na cara? Do mal. Essas brincadeirinhas aí, ó. Sabia? De quê? Parece que ele foi sequestrado pelo galego, que era amigo dele. E aí o galego foi e pediu as armas dele. Ah, sim, sim. Não, é... Eu tava lá na... Você viu a situação, foi, né? Tenso. Sim. É. PJL. Já perdeu alguém importante, Otsuki? Eu já perdi alguém importante? Já. Nas causas assim? Não. Não e sim. Eu perdi uma filha. Quantos anos ela tinha? Acho que 21. Tá, das duas, uma de primeira a gente vai conseguir, ou duas a gente vai ter feito todo o corre pra nada. E mesmo seu terceiro.